Oi pessoal, hoje nós vamos falar um pouquinho desta planta, pessoal. Olha, que é o aça-peixe, que tem muitos benefícios para a nossa saúde, pessoal. E eu vou ensinar vocês a fazer o xarope dela, tá certo? Acompanhe o vídeo comigo. Olha, eu vou levar só a flor, eu estou no meio da rua, ó. Tá bom? Eu vou ensinar vocês a fazer o xarope dela. Vamos fazer um caramelo, olha, com 3 colheres de açúcar, pessoal. Quando ficar um caramelo, nós vamos pegar as florzinhas. Eu peguei só esse buquê aqui, olha. É sempre assim que você vai achar, ó. Se for xarope para uma pessoa, um buquezinho desse, ó. Você vai cortar as folhas. Esse já está lavado. Como eu peguei lá na rua, vocês viram, né? Eu deixei de molho e lavei bem lavado, porque afinal de contas tá lá na rua, né? Quando tá época de chuva, não, mas época que tá seco, que nem agora, as plantas ficam bem sujas, então tem que ser bem lavado, tá? Você vai jogar ele nesse caramelo. E depois vamos... Gente, um cheiro de flor que vocês não têm noção. Você põe ela no açúcar, o cheiro da flor. Você vai colocar um tantinho de água assim, olha. E vamos voltar ele para ferver. E junto a gente vai colocar alguns cravinhos, 5, 6 cravinhos, que é muito bom para gripe. E você também pode colocar canela, gente. Canela, gengibre, para fazer esse xarope. Vamos deixar no fogo até derreter aquele açúcar que estava no fundo, olha. E depois vamos coar. Fica um xaropinho assim, ó, escurinho, tá vendo? E, deixa eu ver de sabor. Tem um sabor de flor. Então, é um xarope muito bom. Por quê? O aça-peixe, ele é expectorante, ele combate bactéria, ele ajuda a melhorar quem tá com os peitos muito cheios de catarro. Ou então você que está aí gripado, nariz escorrendo demais, é um xarope que você encontra, pessoal, nas calçadas, tá certo? Vocês viram que eu estava lá no meio da rua quando peguei esse xarope aqui. Vou deixar esse aqui pro Cláudio tomar. E faz aí, eu quero que você comenta se você já usou xarope do aça-peixe, quais os benefícios que você obteve, tá bom? Beijoca e até o próximo vídeo, tá? Tchau!